hoje vamos abrir as portas do nosso sanatório, voltando com os relatos dos pacientes. E dessa vez, o relato é da Preta, que contou uma história ao mesmo tempo triste e bonita, que mostra como a morte é só mesmo uma passagem, é uma continuação, nunca é o fim. O pai da Preta sofria muito com uma doença renal e precisava sempre fazer hemodiálise. Apesar de ser um tratamento muito difícil, era isso que dava a ele uma condição de vida um pouquinho melhor. Mas o que não podia acontecer, aconteceu. Pessoas incompetentes e totalmente despreparadas complicaram ainda mais uma vida que já era difícil, cometendo um erro estúpido e imperdoável. A máquina de hemodiálise não foi lavada da maneira correta, então acabou entrando formol na corrente sanguínea do pai da Preta. Infelizmente, ele acabou numa cadeira de rodas. Mesmo tentando outros hospitais, outros médicos, sem ter nenhuma boa notícia, nenhum bom prognóstico, a família continuava a ter esperanças de uma recuperação. E durante os dias que se seguiram, ele foi se tratando em casa e teve todos os cuidados possíveis, inclusive uma cama hospitalar para que tivesse mais conforto. Só que uma noite, a mãe da Preta acordou escutando vozes. Era o marido. Claro que ela se levantou e foi até outro quarto saber o que era, já que ele podia estar com dores ou precisando de alguma coisa. Só que, prestando mais atenção, ela percebeu que ele não estava resmungando ou gemendo, e sim conversando com alguém. E isso foi se repetindo nas madrugadas seguintes. Ela perguntava se estava tudo bem e a resposta era que sim, estava tudo bem, e que ela devia voltar a dormir. Então ela voltava para o quarto, e na madrugada, tudo se repetia. Depois de várias noites assim, a mãe da Preta resolveu se levantar sem fazer barulho, e no escuro, para ver de uma vez o que estaria acontecendo. Foi quando viu que havia um homem ao lado da cama do marido. Ele estava de pé, e os dois conversavam. Mas o homem também a viu, se afastou um pouco da cama e desapareceu. E naquela mesma hora, ela percebeu, ela soube que não era uma pessoa viva. Algumas noites se passaram e novamente na madrugada ela ouviu o marido conversando. E foi lá outra vez para confirmar o que tinha visto antes. De fato, o mesmo homem estava ali, de pé ao lado da cama. Mas dessa vez, ela o reconheceu. Já o tinha visto em fotos. E viu que era um irmão do marido que já era falecido bem antes deles se casarem. Lembrando que a mãe da Preta era a segunda esposa. E as visitas estavam ficando cada vez mais constantes. E numa delas, a mãe de Preta ouviu o marido dizendo ao irmão desencarnado que de maneira nenhuma queria voltar a ver a falecida primeira esposa. Pedia ao irmão que a levasse embora e que não queria que ela o acompanhasse. Como sabia que o marido não se dava bem com a primeira esposa, ela teve ainda mais certeza de que não era só coisa da sua cabeça. E ele apenas repetia que seguiria assim com o irmão, mas só se ela não fosse junto. Bom, parece que eles conseguiram se entender, porque algumas noites depois, em maio, seu sofrimento terminou. E ele seguiu em paz com o irmão para o que ele mesmo chamou em uma dessas conversas de um jardim muito bonito. Então, esse vídeo vai para a mãe da Preta, que assiste ao canal, gosta muito das nossas histórias. Eu espero que ela tenha gostado e que saiba que essa é a prova de que a morte não é o fim.
que a dor se transforme em saudade e a saudade em boas lembranças. Logo eu volto, trazendo mais relatos dos pacientes. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.